Rift. Tropas liberadas. Atacando a torre de mundo. Aliado eliminado. Estão atacando a torre superior. Aliado eliminado. Estão atacando a torre superior. Estão atacando a torre superior. Primeira torre destruída. O dragão surgiu. Inimigo eliminado. Atacando a torre de mim. Thank you.
atacando a torre do meio. Torre inimiga destruída. Sua equipe eliminou o Arauto. Vamos dar mais uma volta! Ha! Estão atacando a torre do meio. Inimigo eliminado. Aliado eliminado. Neutralizado. Torre destruída. Estão atacando a torre do meio. O barão da Shor surgiu. Inimigo eliminado. Aliado eliminado. Vamos dar mais uma volta! Ha! Inimigo eliminado.
atacando a torre também. Aliado eliminado. Estão atacando a torre inferior. Aliado eliminado. Torre inimiga destruída. Inimigo eliminado. Torre inimiga destruída. Dragão ancião surgiu. Eliminou o dragão ancião. Oh.